Eu topei e chegamos hoje retomando esse projeto que há anos a gente não fazia. Convidou, mas não... Na verdade, tem que explicar uma coisa, que eu era fã do Lô desde menos de 10 anos. Dois. E para mim foi uma honrosa, grata surpresa quando o Lô incluiu no seu álbum Meu Filme, a música que a gente acabou de tocar, O Te Ver. Eu acho que é uma glória para qualquer um que possa um dia subir um palco, tocar uma guitarra, um violão, tá compartilhando esse lugar aqui com um ídolo, né? Com uma referência, e ainda mais um cara que gravou uma música de nossa autoria, muito bacana. E por falar em criança, né, você costumava dizer que na minha infância era o disco dos Três Porquinhos e o Clube da Esquina. essa piada você esqueceu. Pois é. O Samuel saiu direto dos Três Porquinhos para o Clube da Esquina. O pai dele, eu devo isso ao pai dele, o Volber, que bem, do jeito bem legal, chegou e aplicou o Samuel quando era garota ainda nas canções que a gente fazia no álbum Clube da Esquina. Fala em Clube da Esquina, a gente pode até mandar uma chamada. Clube da Esquina, vamos lá? Vamos lá. Aonde nasce a fome de você, ter certeza no meu coração.